Estamos na Semana Nacional de Políticas sobre Drogas. Além de uma campanha que reforça a importância da prevenção, está sendo colocado em prática um plano de repressão nos municípios mais violentos do país. Representantes governamentais, especialistas e estudiosos sobre o uso de drogas estão reunidos em Brasília em busca de caminhos que levem a justiça social aos dependentes químicos. Na abertura do evento, foi anunciada a realização de uma campanha sobre o tema e o relançamento do SINAP, instrumento que centraliza dados nacionais e auxilia operações de segurança pública. Ao contrário de anos anteriores, o novo o sistema agora, com a Assessoria Técnica das Nações Unidas, passa a contabilizar de maneira igual ações de prevenção e de repressão. Enquanto nós não tivermos uma visão muito clara sobre o indivíduo e o usuário, e também a prevenção e a repressão equilibradas, é muito difícil fazer avanços sobre. A repressão ao de drogas. E o novo plano de combate às drogas já está em andamento. Será executado inicialmente nos 163 municípios brasileiros considerados mais violentos. Esses municípios concentram 50% dos homicídios registrados no país. Mas todas as ações serão testadas antes no estado do Ceará. Com foco nas escolas. A gente realmente precisa traçar estratégias eficientes e eficazes para que possa, de fato, é, chegar junto e prevenir é, essas crianças, principalmente, coloca aqui, crianças e adolescentes. A ideia é criar projetos que considerem a vulnerabilidade de cada um e o meio onde vivem. Se não olharmos para as necessidades das pessoas de forma integral. Não conseguiremos atender suas demandas associadas ao uso de substâncias.